Olá, meninos e meninas! Meu nome é Jéssica, aqui do Girassóis Cadma, e hoje, pessoal, vim trazer aqui 6 combinações, né, de tapetes de crochê Érica. Então, para você que não é inscrito aqui no meu canal, pessoal, se inscreva, deixe o like de vocês, compartilhe com os amigos e com as amigas, e bora lá, tá falando todas as informações aqui nesse vídeo, pessoal. Como vocês sabem, né? A Shopee, ela excluiu o meu anúncio lá. E agora, como eu falei pra vocês, vou ter que começar do zero. Então, eu tenho que fazer uns modelos de tapetes aí que sejam fáceis, rápidos, né? E econômicos, tá? Pra mim, tá colocando num precinho lá, né? Mas em conta, pra mim, tá aí, né? Conseguindo, pessoal, alavancar novamente os anúncios que tem lá na minha lojinha. Antes, eu tinha somente um. Foi burrice, né, eu ter feito isso, mas é errando que a gente aprende, né? Conversei muito com a Karen, tá? Ela é a menina que sempre me dá bastante dicas. Eu vou deixar pra vocês a playlist dela que ela tá postando lá. Ela vai ensinar também como montar a lojinha na Shopee, tá? Ela já tem um vídeo lá de como cadastrar os produtos. Então, isso me ajudou muito, tá, pessoal? E ela me deu dicas de como fazer promoção, de como fazer combos, então... Eu tô, né, diversificando lá, separando os meus anúncios pra daí tá tentando, como eu disse pra vocês, né, alavancar as minhas vendas. É, fiquei muito triste, né, mas, como se diz aí, com foco, né, força e fé, a gente vai longe, né, pessoal? O que não dá é pra gente desistir, como eu falei pra muitas meninas. Então, eu vou tá mostrando aqui algumas combinaçõezinhas de cores, mas primeiramente, pessoal, vou falar pra vocês. Usei aqui bastante das minhas sobrinhas de barbante, tá? É, dos mescladinhos aqui, a gente gasta bem pouquinho. Eu vou até deixar um vlog pra vocês, eu acho que eu falo a quantidade de cada cor aqui, tá? Que utiliza. Aqui eu não pesei, porque eu não tava muito legal essa semana, tá? É, estou me recuperando ainda e, né, tô fazendo tratamento. Mas... como eu disse, né, vamos aqui, vou tá pesando aqui com vocês, depois se vocês quiserem, eu faço, eu vou ter que fazer, eu tô pensando aqui em fazer em tons de neon também, né, pessoal, porque eu tenho algumas corzinhas de neon aqui, acho que neon com preto, me dê sugestões, pessoal, de combinações com neon, que eu quero fazer nesse modelinho aqui, porque eu tenho na cor laranja, tá, e também tenho a cor rosa neon. E eu não sei muito bem combinar essas duas cores, tá? Então, se vocês puderem me ajudar com combinações que dê pra mim fazer com esse modelinho, eu vou agradecer muito vocês e voltar, né, no próximo vídeo. Eu ainda não terminei, pessoal, essa produção aqui, tá? Como eu disse, eu trouxe aqui 6 cores aqui, 6 combinações de cores. E eu vou estar trazendo mais algumas aí. Então, pessoal, esse daqui eu acho que vai ser o mais pesado, porque tem fio 8 aqui, ó. Esse fio amarelo aqui, ouro, ele é fio 8, tá? Então, como eu falei pra vocês, eu tô utilizando todas as minhas sobrinhas e isso tá me ajudando aí, né, a dar uma melhorada, né, nas minhas coisas e fazendo tapetes bonitos lá na Shopee. Vamos lá, vou afastar tudo aqui. Esse daqui ficou com 328 gramas, tá? Então, assim, eu considero um tapete econômico, porque até 350 ele ainda é econômico. Então, eu acho que esse vai ser o mais pesado. Vamos ver, né, se eu não vou estar errada. Ó, 301 gramas, tá? Deixa eu mostrar aqui direito, ó. 301, deixa eu voltar pro outro, que eu não sei se vocês viram. Ó, esse aqui ficou com 328, 327, tá variando. Vamos lá pro nosso bordozinho aqui também. 320 gramas. É, esse fio salmão, tá? Ele é bem encorpado. Vamos ver o marrom. 293. R$289, é pra vocês verem, né, pessoal? Questão de tex. Questão de tensão de ponto também, né? Dessas variações. Gente, eu amei essa combinação de cor. Vamos colocar esse aqui. 292 gramas. Então, vamos lá. Eu vou estar abrindo aqui com vocês, para vocês verem tudinho. É, como eu falei, né? Assim que eu terminar essa produção, eu vou estar fazendo um anúncio, né? Lá somente deles, porque eu só vou repondo as cores, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou mostrar aqui primeiro pra vocês
o nosso tapete nos tons de amarelo, tá? Deixa eu puxar pra cá pra vocês verem certinho aqui o nosso tapete. Deixa eu ver se eu consigo endireitar aqui. Vamos ver se dá pra dar uma subidinha aqui no tripé pra vocês verem direitinho. Ai, gente do céu, medo de derrubar o celular. Vamos ver aqui. Assim, eu acho que ficou uma imagem bem boa, né? Então, pessoal, aqui, nessa daqui, eu utilizei a combinação aqui do amarelo bebê. Esse daqui é um amarelo ouro, tá? Que é o fio 8. Esse aqui é o mostarda, verde engramado. Esse daqui é a cor hibiscos. Passei aqui uma carreira de marrom dourado e finalizei com mostarda. E ele ficou assim, tá? Eu vou colocar minha tagzinha aqui, mas depois eu vou trazer todas as combinações de cores junto pra vocês verem tudo certinho, tá? Então, eu achei que ele ficou bem bonito. Vamos lá, né? Como deu a variação aqui do... Como que se fala? Do peso, vamos ver o tamanho. Pera aí. Pessoal, despausei aqui. Vamos lá. De uma pontinha à outra. Esse aqui, ele ficou com 74 centímetros, tá? Por 52. O nosso amarelo. Vou colocar ele aqui no cantinho. Vamos lá pro próximo. Vou pegar aqui o rosa, tá? Ó, eles são tapetinhos que lacram, tá, pessoal? Então, a gente não precisa ficar ajeitando. É claro que eu vou dar uma arrumadinha aqui pra me poder, né? Mas vocês viram, né? Tem um caimento perfeito. Vamos lá, de uma pontinha a outra. Esse aqui, ele ficou com 73 centímetros por 52. No, a medida da largura tá batendo. Então, vamos lá. Também ficou num tamanho muito bom, tá? Ai, gente, eu amei essa combinação aqui. É o bordô com salmão. Eu amo essa combinação. E vocês me digam aí nos comentários qual que é a combinação que vocês mais gostaram, tá? Lembrando que esse daqui é o tapete Érica, que tem o passo a passo aqui no canal. Vamos lá. 73 por 52. Gente, tá... Até que tá indo, é que eu fiz as bases e depois eu fui fazendo os bicos, né? Mas ainda vai sair algumas outras combinações, porque em um anúncio a gente consegue colocar até 16 variações. Então, eu vou ver se eu consigo fazer 16 combinações de cores diferentes pra mim tá colocando lá no meu anúncio, tá? Tem uma que eu tenho a foto que eu fiz pra uma cliente. E eu vou tá colocando lá também, como estoque zero, né? Mas vou tá lá deixando a combinação, que é assim que eu fazer, né? Eu quero já tá o mais rápido possível tá, né? Deixando o anúncio on lá, né? Então, vamos lá. Esse aqui, pessoal, eu utilizei aqui o salmão com bege, né? E o laranja, o gramado. E esse daqui é uma mesclinha que eu tenho aqui, que é de laranja... Laranja forte, o laranja mais claro e um salmão. Aí, eu fiz essa combinação aqui. Vamos lá. Esse aqui ficou com 70 centímetros por... 50, só que eu nem arrumei os picô, pessoal, tá assim com os picôzinhos, mas se a gente ajeitar eles fica até maior. Que eu não tô ajeitando, só tô medindo aqui. Achei que também ficou num tamanho muito bom, né, que eu gosto dos tapetes aí com no máximo 70 centímetros e se passou, melhor ainda, né? E como vocês viram, é um modelinho bem econômico. Ai, gente, eu amei
essa combinação de marrom. Gosto muito dessas cores aqui. Coloquei um cru aqui para dar uma quebrada. E eu achei que ficou muito lindo. Esse daqui ele ficou com 70 centímetros. Lembrando que eu nem arrumei os picô, ó. Por 51. Também achei que ficou bem bonito. Usei aqui o marrom café, o bege, o cru, o gramado. Esse daqui é uma mesclinha de marrom, que tem marrom, o telha e o rosa, tá? E eu achei muito bonito. Vamos lá. Gente, esse aqui, eu me apaixonei por essa combinação de cores. Confesso pra vocês que, olha, esse daqui eu acho que virou o meu queridinho dessa saga aqui. Ainda tem mais três lá pra mim fazer. Tem o tom de azul, né? Tem o... acho que tem o lilás e tem o tom de preto. Mas esse daqui eu me apaixonei por ele. Eu achei ele muito bonito. E ele ficou com 70 centímetros. Por 52, tá? Lembrando, pessoal, que ó, eu não puxei os picôzinhos, tá? Nem arrumei o bico. Do jeito que eu fiz ali, eu dobrei. Depois eu vim aqui fazer o vídeo pra vocês. Então, pessoal, me digam aí, qual que foi a cor que vocês mais gostaram? Tons de vermelho. De marrom, laranja, bordeaux, rosa ou amarelo. Me digam aí o que, que vocês acharam, pessoal. Eu confesso para vocês que, olha, eu queria pegar um desse pra mim, um desse, um desse, um desse. E olha, eu gosto de amarelo, mas esse aqui não me chamou muita atenção. Mas eu vou deixar uma foto de um amarelo com preto, que eu também fiz, pessoal. Eu fiz também uma combinação que eu falei que era da Dory e do Nemo, que eu achei muito bonito. Eu vou deixar pra vocês no final do vídeo. E também vou deixar uma fotinha desses aqui pra vocês também estarem vendo tudinho, pessoal. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado da minha produção aí de tapetes Érica, né? Por enquanto, eu vou fazer a produção dessa semana, né? E vou estar mostrando todos os que eu confeccionei, tá? Então, aguarde aí nos próximos vídeos e me digam aí quais as combinações que eu posso estar fazendo, pessoal, com o rosa neon e também com a cor... como que fala? Rosa neon e laranja neon. Tá? Se vocês puderem me ajudar nessas duas combinações, eu agradecer a vocês. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Beijinhos, fiquem todos com Deus. Tchau!